E fala aí, galera, beleza? Hoje estamos aí para mais um vídeo. Hoje estamos aí na fazenda Canarinho, né? Vamos colher um soja aí. E viemos aí na loja revisar as plataformas aí, dar uma mecânica nela, né? Também aí com o Colono, fala aí, Pia. Fala aí, galera, beleza? Veio ajudar nós aí a dar uma revisada nas plataformas. E nós vamos estar Tava bem levando. louco aí. É o polaco. Vamos estar levando as plataformas ali, já vamos começar a colheita. Daí eu vou fazer uma time-lapse aí, eu colocar uma música. Então vamos levar lá, preto. Vamos, deixa eu entrar aqui no MB. Vamos então. E aqui é uns morros bem loucos. Que é top de colher. Verdade, lá vamos colher naquele terreno ali que vocês estão vendo onde eu tô mirando. Esse BH tá cagado que não anda. Eu tá sem diesel. É? Não, Tá sem diesel. tá Tô enroscada. precisando de uma. Tá precisando Enroscada de de. uma vitamina C. Meu Farta Deus. de vitamina. Mais vitamina pro Farta. BH. Vitamina pro BH é foda. Mas que merda que deu aqui. Ai. Meme. Tem um. Uma barreira invisível aqui nessa bicheira. Vamos pra cá, que nós vai. Aí. Mas é um palhaço, bati aqui. Vai engatando aí, Pia. Arã. Essa rampa aí Tô ficou. fazendo as manobras. Essa rampa aí ficou meio grande, mas é o que tinha. Que não tinha Só tô. carretinha pra New Holland, tinham colocado no caminhão mesmo. A John Deere não precisa pôr aí na rampa pra estar na carretinha. É. Jundir tem careta própria. É. Olha o som Jundir é desse Jundir. caminhão, top pra caralho. Estamos aí, né, com uma John Deere S680, New Holland CR9080 e o MF com a bazuquinha da Becker aqui. Também tem um outro MB lá em cima que tá só esperando os grãos. Tem que erguer as carretas, deve pôr as grades. Verdade. Ah, é. Mas daí vai Tem que servir ganhar pra granadeira as também. grades, na verdade. Vamos fazer essa. Deixa eu tirar a John Deere do caminho aqui. Os carinha dono desse terreno que tem uma rampa só pra isso, já os caras são. São foda. Eles Pois são é. ricos. Pois é. Só nessa rampa aí gastaram Um dinheirão. umas par Ah, de você já mil entrou? real. Deixa eu dar uma bisoiada aqui. Meu Deus, quase que bati na John Deere, moí os vidros. Deixa eu tá tirando as cordas. Muito top esse CR, hein? Mas é um preto. Acho que não deu boa, tem que voltar. Tem que tomar cuidado, os pneus dela aí meio bugadinho. Tá meio novo aí, já pega. Né? Já corta os pneus. CR é bem top. Ó, não tem física. Então. Ó. Passou Só um que é forte pouco, que né? não. Moeu a plataforma. Deixa eu dar uma arezinha E... aqui, irmão. Vai. Acho que agora vai. Foi? Aí. Aí. Na gambiarra, mas deu Eu certo. tenho que tirar a bazuca daí. Eita porra, pera E tá descendo morro aí. abaixo. Calma aí. Deixa eu tirar a bazuca antes que. Moa ela. Eu já trepo no caminhão aqui. Vamos ligar os faroletes. Farolete. Meio bugadinho, mas dá nada. Eu vou estar levando a MB lá em cima, já pode começar a colher aí, pia. Já desço aí. Beleza. Falou, nego. Então eu vou estar colocando uma música aí de fundo, né? É isso aí, deixa o like, se inscreva aí. Tamo junto, fui.
That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. Oh, I can give you.